do Colégio Fanar Mariana Cunha, na pista 6 do Benfica Ema Conceição, na pista 7 do Sporting Ana Fómina, na pista 8 do Sporting também Rita Frischnet e na pista número 9 do Ginásio Vila Real Ana Margarida Guedes. Rebeca Gai foi a única abaixo dos 26 segundos de manhã, 25.77, o tempo para a britânica do Colégio Vasta Gama. E ela que sai na frente. Nadadora de 31 anos, Rebeca Gai, internacional pela Grã-Bretanha, já há muitos anos. Vai vencer esta final séniores em 25-55. Segundo lugar para Mariana Cunha do Colégio Efanor com 26-66. Terceiro lugar para Ana Margarida Guedes do Ginásio de Vila Real 26-86.